¿Cómo se llama? Una boa. ¿Una? Boa constrictus. Sí. Constricto. No, that's... no, no. Ah, esa es para la mano. Este es de mano. Sí, de la mano. Es de bolsillo. ¿Para qué? Un gali, gali. Pregúntale más grande. No puede tener un gali parecido. Ve, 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 ve. La grande, la large. Ah, ela tá brava. Ah, que tá brava. Não, você não quer. Deixa pra lá então. Ah, não, tá brava. Minha esposa não é assim, não. Tá caiu, acho, quando eu vou. Eu dou uma torre mata, cara. Como dessa frente, dá uma. Com os cabelos, ele ficou. É gelada, né? Tudo certinho? Todo. Corre, maluco. Mas não enrola, né? Na força? Ela é gelada, parece uma lagartixa. Não, não. Nossa, olha o olho dela. Não, não. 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 Não, não.